E a gente fala agora de um assunto que está entre os temas deste mês, o Setembro Vermelho, que é dedicado aos cuidados com o coração. É o sopro cardíaco, um ruído produzido pela passagem do sangue pelo coração, acontece muito com as crianças, principalmente. Thaís Cardoso está aqui de volta. Isso é motivo para os pais se preocuparem, Thaís? Pois é, Thaís, muita preocupação para os pais, né? Afinal de contas, tudo que envolve aí os nossos filhos, a gente fica muito preocupado. Quando fala do coração, então aí é que a preocupação aumenta. Eu vou conversar agora com a cardiopediatra, a doutora Thalita Quirino, que vai tentar explicar para a gente um pouquinho como é que funciona essa história e se é para ficar preocupado mesmo. Doutora Thalita, é um prazer conversar com a senhora. Boa tarde. É para preocupar bastante, se cuidar. Tem como levar a vida tranquilo? Qual é o nível de preocupação que tem aí com o sopro infantil? Boa tarde. Nós vamos aqui tentar exatamente isso, tranquilizar a família. O sopro cardíaco nas crianças é um achado muito comum. Há estudos que mostram que praticamente todas as crianças, em algum momento da infância, irão apresentar um sopro cardíaco. Desses, só 1 a 2% serão realmente secundários à doença cardíaca. Os outros, mais de 98%, 95%, 98%, serão fisiológicos, o que a gente chama de inocentes, ou seja, eles existem na ausência de alteração estrutural do coração. Mas tem que ficar atento, né? Então é importante sempre fazer os exames aí cardiológicos nas crianças? Sim, um pediatra com ouvido bem treinado consegue diferenciar bem, pelo exame físico, por história pessoal, com um raio-x, ele consegue ficar tranquilo com relação ao sopro. Como sempre gera muita ansiedade da família e é um assunto e é um problema que levam por muito tempo na infância, a gente termina se investigando, é importante investigar. Encaminhar para um especialista para que a gente faça os exames adequados, como o ecocardiograma, que elucida por vez o sopro cardíaco. Tem alguma limitação para a vida dessa criança? De jeito nenhum. 98% vai ser inocente, vão sumir com o decorrer da vida e vida completamente normal. Doutora Thalita, obrigada pelas suas informações. É isso aí, Thaís. Tem que investigar, tem que saber se existe o problema, mas também não precisa entrar em pânico, não. Com o acompanhamento de um profissional capacitado, habilitado, tudo se resolve, né? É verdade. Estão aí, portanto, todas as dúvidas sanadas sobre o sopro cardíaco infantil. E a gente vai agora para o esporte aqui, porque hoje é feriado, é dia de festa para o nosso país, mas também para o futebol.